O gajo a perseguir, pá. Toquezinho. Calma, pá, não tem barco. Ai, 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 ai. Pronto, pá, eu vim atrás, amigo. Antes eu levanto ele. Partiu. Não. Ah não, desfogou. O gajo veio cá acima logo. Mas já precisa ter fé, não é? Não, eu preciso saber mais. É o bom fixe português. É carpa!
espetacular, rapaz.